Então, qual a diferença que a testo faz? Se você pensar em termos de longevidade, qual é o órgão do seu corpo responsável por fazer você viver mais? Qual é o órgão da longevidade no corpo humano? Músculo. Quanto mais músculo de melhor qualidade, maior a chance de você viver mais e viver melhor. Lá a avózinha, 78 anos de idade, tropeça com a havaiana no tapete da sala e cai. Ela tem musculatura no braço para se proteger da queda? Não. Ela tem musculatura na perna para poder pisar firme no chão e tum, e conseguir se segurar? Não. Ela cai, quebra o fêmur, quebra a bacia, fica internada. Você quer chegar lá? Tenha músculos. O músculo é a primeira fonte de energia que seu corpo vai mobilizar, energia de qualidade, quando você enfrenta uma infecção grave. Se você tiver músculos, você vai conseguir suportar bem mais a pancada da UTI, porque o seu corpo tem aonde buscar proteína de qualidade. Você pode ver que quando você fica doente, pegou uma dengue, você ficou 2 semanas sem ir na academia. Quando você volta pra malhar, qual é a primeira coisa que o pessoal fala pra você? Pô, deu uma murchada, hein, Tony? Você deu uma afinada, hein, cara? Por quê? Porque ao enfrentar uma infecção dessa grave, ele foi buscar no músculo, 10% das pessoas com dengue, 10%, uma de cada 10, morrem. Então dengue não é brincadeira. Categoria C e D morrem por causa da dengue. O que vai te ajudar numa infecção dessa? Músculo.